Bom, eu queria pegar a, a denúncia da, da, da ex-funcionária do Facebook, a Frances Haugen. É Haugen. Como é que fala o sobrenome dela? Haugen, é isso? Como é que é? É isso, né? Chupelo, chupelo. Acho, que, acho, que é, acho que é Haugen mesmo. Haugen. É, ela, ela disse o seguinte, que o Facebook é uma ameaça à democracia. A gente que está vivendo essa situação no Brasil, eu queria entender se vocês concordam com essa afirmação. Aliás, essa é a nossa enquete no YouTube aqui, que a gente colocou para nossa entrevista. E 64% das pessoas disseram que não. É, as redes sociais não enfraquecem a democracia, na opinião dos, das pessoas que estão nos acompanhando. 63% contra 37%. Na sua análise, Dunker, elas enfraquecem, elas ameaçam a democracia? Olha, vamos lembrar que a democracia é uma ideia extremamente antiga, uma das poucas ideias que foi sobrevivendo assim, da antiguidade para os nossos tempos. E eh, ela passou por muitos momentos de descrédito. Uma das características que leva a gente assim a gostar dessa ideia é de que, ao longo do tempo, a democracia foi se pensando cada vez mais eh, de forma assim, inclusiva. No começo. Escravos, mulheres, estrangeiros não faziam parte da democracia. Né? Hoje, isso para nós é óbvio. Né? Então, o que, que me parece a entrada da, das, das redes sociais e a chegada da linguagem digital é uh, um uh, imenso avanço em termos de inclusão das pessoas no debate democrático. Aquilo que os gregos chamavam de uma ágora, o lugar onde se encontra para conversar, virou um negócio global e muito rapidamente. Todas as vezes em que isso aconteceu, a gente teve logo em seguida uma acusação de que a, tira a democracia degenera em tirania. Tá? É, na Europa da, da, da industrialização, no Renascimento, na Antiguidade, em Alexandria, todos aqueles que pegaram o modelo grego começaram a, a aplicá-lo muito rapidamente e gerou esse momento que a gente está vivendo. Então. Uh, qual é a questão? A gente precisa repensar a democracia. Né? Quer dizer, é uma outra democracia quando a gente tem um espaço digital e quando a gente tem um número muito maior de pessoas, e vamos falar em Brasil, falando de política. Né? Uh, isso pode ser assim, falando mal, uh, se posicionando de, modo, de forma errática, a gente pode dizer sem informação, mas o fato é que a participação política do brasileiro ela aumentou. Cris e Sérgio, me desmintam. Vigorosamente em menos de 10 anos. Né? Isso é um avanço democrático. A qualidade da democracia, ah, bom, tem que se refazer nesse contexto.